Boa, galera! Estão todos bem aí em suas casas? Bom, espero que estejam tomando as devidas precauções aí devido a essa loucura pandêmica que estamos vivendo. Bom, eu me chamo Pablo Baione. Eu me chamo Mayara Maria. E estamos dando início à nossa oficina Recreando com Malabares. Sacos plásticos em ação! Bom, gente, essa oficina aqui é para você aí que não é malabarista, viu? E quer aprender algumas noções básicas de manipulação, trabalhar a coordenação motora e etc. Essa oficina é para você que é das artes cênicas e que está querendo aprender a manipular as peças do cenário. É para você essa oficina. Sim, senhoras e senhores, a nossa oficina vai se dar a partir de 5 momentos, ok? O primeiro deles, a gente vai fazer alguns exercícios de dissociação e coordenação motora, ok? Vamos dar aquela aquecida básica. Segundo momento, vamos trabalhar com a manipulação de uma sacola individualmente, certo? Terceiro momento, vamos trabalhar com a manipulação de duas sacolas, só que em dupla, tá bom? E no quarto momento, a gente vai trabalhar com a manipulação de três sacolas, continuando em dupla. Certo? E no quinto e último momento, é aquele momento que a gente vai brincar com tudo que a gente treinou e aprendeu aqui nessa nossa oficina. Tá certo? Vamos pirar um pouquinho o cabeção. Beleza? Antes da gente dar continuidade a esse momento, eu gostaria de dizer que a nossa pesquisa aqui nessa oficina está sendo com sacolas plásticas. Mas as percepções que nós devemos ter sobre o objeto que nós vamos manipular, elas são para todos os objetos que vocês decidam manipular, como uma blusa ou uma folha, não importa. O que são essas percepções, né? O peso desse objeto, porque isso vai influenciar diretamente no tempo de caída que esse objeto tem. Então, essas percepções vocês guardem com vocês, porque qualquer objeto que vocês forem manipular, vamos ter que estar atento a isso, ao peso do objeto e ao tempo que ele tem de caída, para que nisso a gente possa criar, né, e pensar todas as possibilidades. Vamos lá? Vamos lá! Para começar, a gente vai começar com alguns exercícios de dissociação, tá bem? Vamos para o primeiro exercício de dissociação. Mão direita no nariz. Mão esquerda na outra orelha do outro lado. Agora a gente vai descruzar, girou o punho e trocou. A mão que estava no nariz foi para a orelha e a mão que estava na orelha foi para o nariz. Descruzou de novo, outro lado. Descruzou, o outro lado. Mais uma vez. E mais uma vez. Mais uma vez. Vocês façam quantas vezes achar necessário, certo? Alguns pegam mais rápido, outros um pouco mais lento, mas vai dar tudo certo do mesmo jeito, tá bem? Agora vamos para o exercício 2. Mão direita para cima, mão esquerda para cima. Enquanto a mão direita vai para frente, a esquerda vai lá atrás. Elas vão se encontrar lá embaixo, vão completar o giro e se encontrar lá em cima de novo. Agora, mão esquerda para frente, mão direita para trás. Elas vão se encontrar lá embaixo, completar o giro e se encontrar lá em cima de novo. Tá dando certo? Pois vamos mais umas vezes? Vamos lá. Direita para frente, esquerda para trás. Elas se encontram lá embaixo e se encontram lá em cima. Voltou, mão esquerda para frente, mão direita para baixo, se encontrou lá embaixo e se encontrou lá em cima. É isso. Façam quantas vezes acharem necessário para aguçar essa coordenação motora. Agora vamos para o terceiro e não menos divertido, último exercício do nosso aquecimento, tá bem? Vamos lá? Mão direita vai fazer cima, lado, baixo. Mão esquerda vai fazer cima, baixo, simultaneamente.
Esse é um exercício de dissociação. Enquanto uma mão faz uma coisa, a outra mão faz outra coisa. Tá bom? O tique e o teco nessa hora dão uma pequena brigada, mas dá certo. Vamos lá? As duas mãozinhas pra frente, pra cima. E foi, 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 foi. Tá dando certo? Agora, obviamente, vamos fazer para o outro lado. Enquanto a mão direita faz cima, baixo, a mão esquerda vai fazer cima, lado, baixo. Certo? E volta. Lado, cima. Tá bem? Vamos lá. Mãozinhas pra cima e foi. Tá, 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 tá. Deu certo? Eu já quebrei muita cabeça fazendo esse exercício, então façam quantas vezes acharem necessário. Repitam, ele é um ótimo exercício de dissociação e coordenação motora, tá bem? Agora vamos lá começar com os nossos sacos plásticos em ação. Vamos lá, galerinha. Bom, vamos aqui pegar o saco, ok? E aí eu aconselho que vocês peguem o saco dessa forma, com as alças dele para baixo e tal, que a gente vai começar manipulando ele desse jeito, tá certo? Vamos fazer o seguinte, a gente estica o bracinho aqui, pega a sacola dessa forma e vamos arremessar para cima e pegar com a mesma mão, ok? Vamos fazer isso também para o outro lado. Mudou de mão, arremessa e pega com a mesma mão. Arremessa e pega com a mesma mão. Agora, a gente vai fazer a mesma coisa, só que diferente. Ok? Um pouquinho diferente. A gente vai jogar a sacola e pegar com a outra mão. Certo? Joga a sacola e pega com a outra mão. Joga a sacola e pega a contramão. Joga a sacola e pega a contramão. Bom, é muito importante vocês fazerem o quanto vocês acharem necessário, tá bom? Esses exercícios, esses movimentos, tá certo? Geralmente, esse tipo de jogo que a gente está fazendo, ele é o mais comum, né? Esse tipo de pegar a sacola e jogar dessa forma que ela tá. É muito parecido com o jogo dos lenços também. Se a gente pegar o malabar de lenço, é muito parecido com a sacola. Inclusive, muitos exercícios do lenço anteriormente são ensinados a partir de sacos plásticos. Tá certo? Eu vou agora mostrar para vocês uma outra forma, uma outra possibilidade de jogar também. De manipular o saco, que a gente vem descobrindo, pesquisando essa manipulação de sacos, ok? Ao contrário dessa forma de pegar, a gente vai pegar o saco na alça, certo? E o lance vai ser a gente encher o saco de ar, tá bom? Ó, enche o saco de ar. E a gente vai encher, jogar, ver o tempo dele e pegar na outra alça, ok? Encher e outra alça. Outra alça. Como vocês podem ver, aqui se tem um outro tempo de queda, porque o ar ele entra dentro, e a sacola ela vai ganhando formato, né? E aí depende muito de quanto ar tem dentro ou não, certo? Então, é isso. Aí a gente também, na verdade, vamos fazer o mesmo exercício que a gente estava fazendo anteriormente com a sacola para baixo, meio seca. A gente vai pegar aqui, jogar e pegar com a mesma mão. Joga para cima e pega com a mesma mão.
do outro lado, joga para cima e pega com a mesma mão. Joga para cima e pega com a mesma mão. E cruzando. Aqui. Cruzando. Jogou, pegou com a outra mão. Ok? Essa é mais uma possibilidade que a gente tem de manipular o saco, né? Ao invés dele ser assim, meio seco, onde apresenta outro tipo de queda e tal, inclusive um pouquinho mais rápida, né? Dependendo do quanto ele abre ou não. E essa, um outro tipo também de queda. Certo? Agora, vamos fazer o seguinte. Vamos virar novamente a sacola para baixo, aquele primeiro tipo de pegada, e vamos jogar o saco e dissociar a pegada. Simbora? Assim. Jogo. Pego. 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 Ok? Isso. E para finalizar, a gente vai fazer o seguinte. Jogar. E pegar. Jogar, que pegar, certo? Mais uma vez, façam quanto vocês acharem necessário. O importante é a gente prestar atenção no movimento e caminhar para conseguir, certo? Agora vamos fazer um outro exercício, um outro truque com a sacola plástica, que é comumente chamada a pegada do gato. Ok? Vou dar uma levantadinha aqui. Só para ter mais amplitude. Bom, a gente vai segurar o saco dessa forma. E a gente vai jogar para cima e pegar o saco. Pá! Pá! Com as garras, ok? Então, jogo pra cima, pego. Jogo pra cima, pego. Jogo pra cima, pego. Jogo pra cima, pego. Agora vamos fazer o movimento ao contrário. Jogo. O braço vem de baixo pra cima. Jogo. Baixo pra cima. Jogo. Baixo pra cima. Baixo pra cima. Ok? Comumente chamado pegada do gato, mas um outro truque para vocês treinarem aí em casa, viu? Agora, você vai chamar aquela sua dupla, seu irmão que está jogando videogame, ou a sua irmã que está jogando bola, ou a sua mãe que está lendo um livro, seu pai que está vendo televisão, não sei, ou seu paquera que está aí mexendo no celular, não importa, chama eles, vai, que vai ser muito mais divertido aqui com a gente. Agora o nosso exercício vai ser em dupla com uma sacola. Então, sacolinha no bolso, o colega que já tá aí, ó, faz nova oficina, faz até eu que não sei. A gente vai fazer os mesmos exercícios, muito parecidos, só que em dupla. E aí, pra começar esse, a gente vai dar a mão pro amigo, certo? A mão de dentro. E vamos trabalhar com as mãos de fora. Então, o primeiro exercício é, o meu amigo vai passar a sacola plástica dele pra minha mão de fora. E eu vou passar a minha sacola plástica para a mão de fora dele. Mãos de fora para a mão de fora, tá bom? Vamos lá? Agora que você fez aí um par de vezes, né? Façam quantas vezes acharem necessário. A gente vai passar para o próximo passo, que é
muito parecido com esse, só que eu vou soltar a mão do meu amigo e depois que eu jogar a sacola para ele, eu giro e me preparo para receber a sacola que ele vai estar me mandando, certo? Jogo a sacola para ele, giro e me preparo. Jogo a sacola para ele, giro e me preparo. Joga essa cola pra ele. Giro. Deu certo? Ih, tá dando certo. Acredito demais. Façam aí uma par de vezes, tá? Troquem de lugar. Também é importante. Depois, ó, o amigo passa pra um lado, o outro pro outro e vai e faz tudo de novo. Dá a mão. Mão de fora, tá? Mão de fora. Depois a mesma coisa. Aproveita e já gira pro outro lado, ó. Joga pro amigo. Giro. Giro. Joga pro amigo. Giro. Joga pro amigo. Giro. Entendeu? Sucesso! Não paramos por aqui. Lógico que não. Agora o exercício é... Vou trocar aqui de lado com o meu amigo de novo pra gente começar com a mão de fora. Eu vou jogar da minha mão de fora pra mão de fora do meu amigo. Depois que eu jogar, eu vou passar pelas costas do meu amigo. Ele vai dar um passo pro lado, pegar com a outra mão... E jogar pra minha mão de fora. Vai passar pelas minhas costas. Dou um passo pro lado. Jogo pra outra mão. Jogo pra mão do meu amigo. E assim segue o fluxo. Gostou? A gente vai fazer pro outro lado. Lógico que ninguém vai ficar torto, não é mesmo? Para o outro lado é a mesma coisa, só que para o outro lado. Vamos lá? Jogo da minha mão de fora para a mão de fora do meu amigo. Ele vai dar um passo para a direita. Jogou para a minha mão de fora. Joguei para a outra mão. Joguei para a mão de fora do meu amigo. Mão de fora para a mão de fora. Deu certo? É por aí mesmo. Vai, erra, se confunde, volta e faz de novo, que vai dar muito certo. Agora, o amigo vai pegar um outro saco. Agora são dois sacos e duas pessoas. E a gente vai fazer aquele mesmo exercício da pegada do gato, certo? Só que ao invés de eu pegar a minha sacola, eu vou pegar a sacola do meu amigo. Isso. Aqui, ó. Pum. Certo? Vamos lá. E, ó. Jogou, pegou a do amigo. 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 Agora, ao contrário. Vamos lá? Jogou, pegou a do amigo por baixo. Jogou, pegou por baixo. Pegou por baixo. Pegou por baixo, pegou por baixo. Tá dando certo? Aposto como tá. Agora, nós vamos para... Três sacos. Três sacolinhas. A brincadeira vai ficando cada vez mais legal. E mais difícil. Mais legal. E mais difícil, lógico. Agora a brincadeira é, quem tá com duas sacolas vai arremessar as duas sacolas e cuidar da ponta e depois volta pra cuidar da do meio. Quem tá com uma sacola vai arremessar uma sacola e cuidar da do meio e depois voltar pra cuidar da ponta. Tá certo? É mais fácil na prática. E atenção, vamos pegar as sacolas com as duas mãos. Cada sacola a gente vai pegar com as duas mãos. Muito importante. Lembrando aquele exercício que a gente fez aqui, certo? Isso. Bem parecido. É aquela base. Simbora? Vamos lá? Vamos. E foi. Ah! Entenderam? A gente se diverte super fazendo isso. E agora, vamos fazer praticamente quase a mesma coisa, só que diferente. Ele adora essa frase. Certo? Vamos fazer o mesmo exercício, só que pegando a sacola com uma mão apenas. As mãos de fora, certo?
Normalmente, quando a gente faz essa atividade de dois, de dupla, a gente usa as mãos de fora para ter, inclusive, até mais tempo e mais espaço, certo? A gente vai fazer muito parecido. Eu vou jogar a sacola do meio. A sacola do meio é a sacola que vai sempre ficar entre mim e o meu amigo, certo? Essa é a conexão. Então, jogo a sacola pro meu amigo, ele joga a dele e cuida dessa. Eu jogo a minha e cuido a do meio. Deu certo? Vai dando, né? Vai dando certo. Agora, para finalizar esse nosso momento super legal, a gente vai fazer a mesma coisa, só que com giro. Depois que eu jogo a sacola para o meu amigo, eu pego a minha, giro e me preparo para cuidar da sacola do meio, que é a sacola que estou em passe com o meu amigo. Tá bem? Vamos lá? Na prática é mais fácil de entender. Peguei minha sacola, girei. Peguei minha sacola, girei. Peguei minha sacola, girei. Tcharam! Abriu aqui, ó. Pera aí, produção. A mãe viu. Isso. Ai, lindo tá cenário. Tá desmontando o cenário. Tá vendo você das artes cênicas, ó? Manipulação de cenário. Gente, a gente espera que vocês tenham gostado muito, que vocês super utilizem isso na vida prática de vocês, para passar o tempo, como atividade física, para pesquisar o pessoal das artes cênicas. A gente está aqui para compartilhar, certo? E o quinto, e não menos importante que todos os outros exercícios, é que agora, depois de ver nossa pequena demonstração sobre essa nossa pesquisa do saco plástico, vocês possam passar por um momento de piração ou improvisação ou piração mesmo, né? Bem isso. O que é que tu acha? Eu acho que a gente deveria... Eu acho que é isso mesmo, na verdade, primeiramente. Eu acho que a gente só deveria mostrar pra todo mundo aí de casa que fez todo esse processo com a gente como é fazer esse processo sem parar. Tudo juntar junto. Juntar todos os truques. E lógico. Misturados. Né? Lógico. Simbora? Simbora. A gente pode só botar uma musiquinha? Ah, claro! Eu quero ser um desses sacos plásticos que você traz do supermercado. Eu posso ser um desses automóveis nesse trânsito congestionado. Me deixa ser seu lixo, seus dejetos, qualquer desses objetos sem utilidade que você vai levar pela eternidade. Vou entrar na sua vida, você não vai viver sem mim. Vou estar por todo lado, no seu mundo até o fim. Agora a gente vai deixar vocês com um vídeo nosso, com um pouquinho do que a gente vem descobrindo, brincando, pirando, certo? E recomendamos a vocês que também brinquem, pirem com tudo que vocês aprenderam, ok? Tchau! Até mais!